O Brasil saiu do mapa mundial da fome este ano. É o que diz o relatório da Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, a FAO. Uma das ações que assegura a alimentação das nossas crianças é o programa Segundo Tempo, Forças no Esporte. É o que você vai ver agora na reportagem de Leandro Alarcon. As crianças chegam de ônibus. Animadas, elas descem uma por uma e vão direto para o refeitório. O programa Forças no Esporte oferece almoço antes de começar as atividades físicas. Eu tenho que criar energia para poder fazer gol e entrar arrasando. A gente tem que ficar com energia para jogar futebol, fazer natação e esportes. Depois do almoço, é hora de trocar de roupa e fazer a formação com direito a hino nacional. Agora sim, hora de correr atrás da bola, nadar, se divertir. O Forças no Esporte atende 15 mil crianças em todo o país. Quatro delas descobriram a vocação para o esporte e vão disputar as Olimpíadas de 2016 no Rio de Janeiro. Mas o objetivo principal do programa não é formar atletas profissionais, e sim tirar essas crianças da situação de risco. Em um convênio entre o Ministério da Defesa e o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, vai destinar 10 milhões de reais para a alimentação dos meninos e meninas que fazem parte do programa. Hoje, os pequenos recebem duas refeições diárias nos dias que participam do programa. Segundo o coronel Conrad, a boa alimentação dessas crianças é apenas um dos benefícios do Forças no Esporte. A gente procura passar isso para a criança, o espírito de corpo, o amor ao próximo, o respeito ao próximo, noções de cidadania, né, que a gente entende que naquele meio que ele vive, que é um meio vulnerável socialmente, a gente entende que é carente desse aspecto aí. O professor responsável pelas atividades esportivas dos alunos explica que o desempenho na escola é cobrado. Quem não tira nota boa fica de fora das atividades. Digamos assim, entre aspas, eles ficam de castigo aqui, só fazem algum dever de casa, fica na cadeira sentado. Um motivo a mais para essa meninada não se descuidar dos estudos.